Receita de hoje, patê de chorume. E quem vai fazer são eles, minha Tora Tamurcha e Cuca Beludo. Essa é pra cagar molinho. No caldeirão do Zé Jacaré, adicione uma mistura de ervas peida mole. Hum, hum que delícia! A consistência disso é magnífico. Se você estiver comendo meus pêsames, se você conhece alguém que tá torando a jantinha ou o almoço, já manda para fortalecer os laços. Com o vaso, aqui. Nossos cozinheiros se assemelham aos Ompaloompas, cooperativismo e uma mãozinha amiga. Lá ele, depois de mexer bem nosso concreto de obra, digo patê de chorume, adicione 20 litros de banha de bezerra manca. Eita! Ah. Tá pegando fogo, bicho! Depois de uns diazinhos no fogo, vai ficar desse jeitinho aí! Igualzinho a caixa de gordura do meu eu. Agora é só transportar para o nosso acelerador de partículas e chamar o assistente para embalar? Imagina você ir no mercado comprar uma delicinha dessas, sem nem imaginar o preparo? Ainda bem que está nos padrões da vigilância dos canalhas.